políticas públicas de apoio a migrantes e refugiados. Este é o objetivo da Comigrar, Conferência Nacional sobre Migrações e Refúgio, que aconteceu em São Paulo no mês de maio. O debate reuniu mais de 800 pessoas e quase 3 mil propostas foram apresentadas. No encontro, o governo lançou um plano que prevê ações de acolhimento e assistência a migrantes no país. Veja na reportagem da NBR. Dezenas de estrangeiros passam todos os dias pela Casa do Migrante e Missão Paz, em São Paulo. A instituição é uma das principais portas de acolhida para migrantes e refugiados na cidade. Só no ano passado, foram atendidas pessoas de quase 70 nacionalidades diferentes. Entre as atividades, palestras de mediação com empresários. De abril a maio deste ano, foram firmados mais de 650 contratos de trabalho, todos com salários acima de R$ 1.000 e direitos trabalhistas. Uma forma de evitar a exploração da mão de obra. Luato acabou no Brasil atraído por uma paixão em comum, o futebol. O jovem chegou da República Democrática do Congo há 2 semanas. Espera concretizar por aqui o sonho de ser jogador de futebol. Por enquanto, já conseguiu o protocolo de imigração, documento base para a regularização do estrangeiro, CPF e carteira de trabalho. O desafio que enfrenta agora é a barreira do idioma. Bom dia, boa noite. Boa tarde, tudo bem? E é para aprimorar políticas públicas de apoio a migrantes e refugiados que foi realizada a Conferência Nacional sobre Migrações e Refúgio, a Comigrar. A conferência foi promovida pelo Ministério da Justiça. Mais de 800 delegados de 27 nacionalidades se reuniram em São Paulo para discutir propostas que podem se transformar em políticas públicas sobre migração e refúgio. A fase preparatória foi no ano passado e teve mais de 2 mil propostas de migrantes. No centro das reivindicações, a melhoria no acesso aos serviços de saúde e educação. Pela primeira vez no Brasil, o público que é alvo dessas políticas foi consultado diretamente. Nós percebemos os temas que mais frequentemente apareciam nas sugestões, nas críticas, no diagnóstico que foi construído por todos os participantes das etapas preparatórias e reunimos tematicamente em 15 grupos que vão se dedicar a aprofundar, a rever, a reler aquelas propostas que saíram da fase preparatória e a complementar tudo aquilo que for julgado adequado. As discussões da primeira Conferência Nacional sobre Migrações e Refúgio, a Comigrar, começaram 6 meses atrás em conferências preparatórias. Na etapa nacional, as sugestões foram aperfeiçoadas. Entre as propostas aprovadas estão desburocratizar e uniformizar os procedimentos administrativos para concessão de visto e solicitação de refúgio, criar programas específicos para reunir refugiados que estão sob proteção do governo brasileiro e parentes que continuam em zonas de conflito, reduzir os custos dos processos de regularização migratória, principalmente para crianças, adolescentes, imigrantes de baixa renda ou que estão em situação de risco, e emitir documento de identificação, CPF e carteira de trabalho provisórios para quem dá entrada em pedido de permanência no Brasil. Durante a conferência, uma feira apresentou ações, programas e projetos de enfrentamento ao tráfico de pessoas e experiências de políticas migratórias. Os delegados da conferência também participaram de oficinas que trataram de temas como, por exemplo, a questão dos migrantes ou deslocados ambientais. São pessoas que foram forçadas a deixar ou seu país de origem ou a região do mesmo país onde vivem por questões ambientais, por catástrofes ambientais. As
propostas apresentadas durante todo o processo da Conferência Nacional sobre Migrações e Refúgio foram reunidas num documento que vai ser agora encaminhado a órgãos públicos. Para garantir que as deliberações da conferência se transformem efetivamente em políticas públicas, um comitê vai acompanhar e fiscalizar a aplicação das sugestões. Esse comitê é instituído na Secretaria Nacional de Justiça por um conjunto de organizações da sociedade civil e representantes diretos que foram aqui designados, e eles terão reunião periódicas em Brasília, junto ao Ministério da Justiça, onde nós vamos, pouco a pouco, indo fazendo os relatórios a respeito da execução dessas recomendações retiradas. O plano que eu acho que equaciona uma situação que nós vamos enfrentar daqui para frente. As pessoas querem vir morar no Brasil e nós temos que acolher bem esse imigrante, sem discriminá-lo e aproveitando o que de melhores podem dar para a nossa terra.